o NORAD, sigla em inglês para o Comando de Defesa Aérea da América do Norte, possui satélites militares ultrassensíveis secretos que estão em órbita da Terra. Estes satélites foram lançados e projetados para detectar mísseis ICBM, ou seja, mísseis intercontinentais. Porém, em maio de 1984, estes satélites detectaram algo estranho vindo do espaço em direção ao planeta Terra. O objeto estava viajando a mais de 35 mil quilômetros por hora, e quando passou a apenas 32 quilômetros de distância dos satélites, o que é muito perto quando se fala de espaço, o objeto simplesmente fez uma curva e prosseguiu novamente em direção ao espaço. Rapidamente, os responsáveis pelos satélites determinaram que o objeto não era um míssil e muito menos um meteoro. Por isso, ele foi classificado como desconhecido e apelidado de Fast Walker. O objeto permaneceu no alcance dos radares por 9 minutos e os dados, posteriormente analisados, mostraram que o OVNI era um objeto sólido e quente. O evento deveria ter sido mantido em segredo, assim como a própria existência dos tais satélites. Porém, um oficial aposentado, que por motivos óbvios não quis se identificar, vazou as informações, e este caso em especial. Segundo ele, mensalmente os satélites do NORAD detectam estes Fast Walkers, e todos os envolvidos concordam que provavelmente trata-se de objetos controlados por inteligência, pois eles possuem a capacidade de manobrar, algo que um meteoro, obviamente, não consegue fazer. Em 1995, o jornal The Observatory publicou um artigo de Duncan Steele, um especialista em objetos perigosos próximos da Terra, da Universidade de Adelaide, na Austrália, que analisava os Fast Walkers. Segundo Duncan, estes objetos são sérios candidatos a serem uma sonda extraterrestre, pois eles possuem todas as características de um satélite artificial, como os que nós humanos enviamos à órbita terrestre. Porém, muito mais rápido. Em 2013, um grupo de pesquisadores enviou um pedido de liberdade de informação, conhecido pela sigla FOIA nos Estados Unidos, para adquirir documentos sobre os Fast Walkers, mas o pedido foi negado devido ao fato de os documentos ainda serem altamente classificados e, por isso, indisponíveis para a revisão pública. Porém, isso não impediu que documentos vazassem do NORAD e indicassem que não somente os Fast Walkers existem e são frequentes, mas também há os Slow Walkers, que são OVNIs mais lentos, que se aproximam da Terra vindos do espaço também. Obviamente que documentos vazados não têm garantia de autenticidade, a não ser que o órgão que tenha o emitido admita que seja real, algo que não aconteceu e nem é esperado que aconteça. Seja como for, se somos visitados por extraterrestres, eles obviamente vêm do espaço, e com tantos satélites em órbita da Terra, não espanta que já tenham detectado milhares de OVNIs chegando em nosso planeta. Os Fast Walkers muito provavelmente são naves ou sondas alienígenas que chegam em nosso sistema solar, provavelmente em velocidades muito mais altas ou se utilizando de alguma tecnologia exótica para nós, como buracos de minhoca ou dobra espacial. E ao chegarem em nosso sistema solar, reduzem a velocidade para poderem, enfim, encontrar o seu destino, que é o planeta Terra. Porém, mesmo com essa redução de velocidade, ainda é um objeto extremamente rápido. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei e não esqueça de se inscrever no canal e vir membro, se puder, clicando em Seja Membro e me siga lá no Instagram.